13 rodadas dos caras me expondo, né? 13 rodadas dos caras me expondo sem parar. Deixa eu ver o que dá pra eu fazer enquanto isso, mano. É Corinthians, não é? Tag Stronda, obrigado pelos 5 subs, irmão. Tamo junto, véi. Você gosta de assistir séries, filmes e animes, mas não tem por onde assistir? Então eu apresento a vocês a UniTV. A UniTV é um aplicativo de séries, filmes e animes e muito mais. Na UniTV tem filmes e séries, lançamentos, também tem alguns filmes antigos, nostálgicos, muito bom. Pra tá baixando ela é bem simples, só descer aqui na descrição. Você escolhe se você quer baixar pra celular ou se você quer baixar pra televisão. Vai aparecer essa mensagem aqui, mas não precisa se preocupar, pode apertar em fazer download mesmo assim. Logo depois você aperta em abrir, aperta em instalar, prontinho. Só se divertir maratonando a sua série e o seu filme preferido. Eu estava atuando. Ou será que não? Sai, sai, chega, joga Make It com chat. Make It. Deixa eu clicar isso aqui porque quando o cara fala com chat eu já fico com medo de acontecer alguma parada, mano. Make It meme com chat. Configurações. Permitido mudar meme. Memes picantes. Contém modelos de memes picantes, são um pouco mais sugestivos, mas nada explícito. Tá bom. Ver o código de convite. Pode mostrar. TXNPZ pra entrar. É 15 jogadores? Ok. Beleza, entrou 15 lendários. Como é que faço pra começar? Cada jogador recebe um meme aleatório. Todos os jogadores recebem o mesmo meme. 100 pontos, sem limite de tempo. Criar meme sobre o tema dado. Qual que é o melhor aqui? Normal. Best memes, trend memes. E aí? Pico, mano. Pico, meu. É que eu fui pra todos os jogos na Europa. Sinistro. É isso?
tira o som. Se quiser sim, mano, enviar meme. Tipo, eu tenho que imaginar qual que foi a troca de ideia que ele tá tendo com a imagem que estão me apresentando? Ah, entendi, só não machuquei, só não virei jogador porque machuquei meu joelho. Ah, pode pá. Peguei. Agora eu peguei. Pelo amor de Deus. Quando eu entro no quarto e meu pai tá torendo minha prima. Que é isso, cara? Porra. Mãe, que... Esse cara mandou bem, eu gostei dele. Como é que deu um ok aqui, velho? Esse cara mandou bem. Esse aí amassou. Que jogo é esse, mano? Que jogo é esse que os caras indicou aqui, velho? Que jogo é esse, galera? Não é possível, mano. Eu não vou rir de nenhum, velho. De nenhum. Kibi e a Tina parar de latir, que eles estão latindo muito. Ah, tá. Kibi, volta. Kibi. Mas eu clico não é pra passar pro próximo. Alguns dirão que é sujeira. Eu direi que é história. Qualquer cara de olho azul. Olha a camisa do Nirvana. Eu não entendi, mano. Agora tá. 13 rodadas dos caras me expondo, né? 13 rodadas dos caras me expondo sem parar. Ai, meu Deus do céu, velho. Mano, acaba esse jogo aqui logo, velho. Acaba esse jogo, vou mudar. Vou diminuir o tempo. Tanto de ponto é esse, velho. Criar lobby privado. Pode mostrar qual que é a senha. Trend memes, como que o jogo vai saber qual o meme que tá no trend? Eu amo. Eu não sei o... Mano, não sei criar meme, velho. Olha isso aqui. Nem esse cara aqui sabe criar meme, mano. Ninguém sabe criar meme aqui. A verdade é essa. É porque é gringo, né, mano? O site é gringo. Agora que eu entendi. Tipo assim, não vai ter nenhum meme brasileiro. Gente... Rachando os bicos. Esse aí foi legal. Esse aí foi legal. E é o dia inteiro, mano. Legal, mas e a live? Mano, e a live? Ô, louco. Não gostei, mano. Asmei. Marqueteiro, olha os caras marquetando, mano. Gostei. Hein?
Mano, vocês não sabem criar meme, pessoal. Nem eu. Verdade é essa. Os caras acham que minha vida é cagar o tempo inteiro, mano. Acho que eu tô cagando o tempo inteiro, velho. Esse aqui, o cara pegou o mesmo que eu, só que o dele foi engraçado. O meu não foi não, velho. Sem nada, nada. Só tem esse cara, mano. O último é eu, né? Ninguém vai rir do meu último. Para de dar dislike, mano. Eu tô dando é like, velho. Tô dando up, up, up. Olha lá, meu meme foi sem graça. Fiquei sem graça agora com meu meme.